Right? So, this is Alexandra from Aachen. She very started now with the presentation. Let's go. This is your first presentation, the first show ever at the Fallon. O pandeiro mané, segura nesse tempo que eu quero dançar. E só desse modelo que balança essa menina que me liga, tô solteiro e quero dançar. Bate no pandeiro mané, segura nesse tempo que eu quero dançar. E só desse modelo que balança essa menina que me liga, tô solteiro e quero dançar. Segura nesse tempo que eu quero dançar. Solta esse bolinho que balança essa menina.